Segunda Reis, capítulo 2, verso 1 a 14. Antes de ler o texto, hoje eu estou iniciando uma série curta, nova, sobre Eliseu. Eliseu é um personagem, na minha opinião, sui genes, único no Antigo Testamento. E algo que é impressionante na experiência de Eliseu com Deus é a sua intimidade com Deus. Nós sempre lemos Eliseu à sombra de Elias. E por isso é muito comum quando se prega sobre Elias e Eliseu na igreja, o que é muito raro acontecer, geralmente se prega primeiro sobre Elias e depois, na esteira de Elias, prossegue-se para Eliseu numa exposição de segunda reis. Eu quero fazer o oposto. Embora eu. eu, eu Quero confessar para os irmãos que Elias é o meu personagem preferido das escrituras. Eu tenho imenso prazer em pregar sobre Elias, quem sabe algum dia eu vou escrever alguma coisa sobre ele. Mas eu também tenho que confessar que a particularidade de Eliseu no que diz respeito ao seu relacionamento com Deus é algo intenso no que diz respeito àquilo que nós podemos aprender sobre ser guiados pelo Espírito. Esse ano nós estamos falando sobre viver intensamente o Evangelho de Cristo. E em dois momentos aqui na igreja, nós falamos muito sobre essa questão. Na classe de adultos, tem-se falado sobre reavivamento, que é algo que tem tudo a ver com a ação do Espírito na igreja. E nós acabamos agora, há poucos dias atrás, uma série de estudos bíblicos sobre o Deus que nos guia e guarda nos estudos de quarta-feira que tem a ver com tomar decisões dirigidos, conduzidos a, e guardados por Deus através do seu espírito. Por isso eu acho que esse momento é muito oportuno para nós meditarmos um pouco sobre este profeta do Antigo Testamento e eu quero então ler a palavra usando essa introdução como justificativa para isso. Nós vamos falar sobre Eliseu, tanto nos domingos à noite quanto na escola dominical. E isso é um armadilha para a igreja. É uma forma da gente atrair os irmãos para os principais programas da igreja. Nós temos alguns irmãos aqui nesta noite que só vêm no culto à noite, não vêm na escola dominical. Assim como nós temos alguns irmãos que só vêm na escola dominical, também não vêm no culto à noite. Então, se você quiser pegar no meu pé, eu estou preparando uma armadilha para você. É para que você venha tanto na escola dominical e também no culto e perceba o prazer de estar nesses dois momentos na casa do Senhor, como servo, como serva dEle. Quando estava o Senhor para tomar Elias ao céu por um redemoinho, Elias partiu de Gilgal em companhia de Eliseu. Disse Elias a Eliseu: Fica-te aqui, porque o Senhor me enviou a Betel. Respondeu Eliseu: Tão certo como vive o Senhor e vive a tua alma, não te deixarei. E assim desceram a Betel. Então os discípulos dos profetas, que estavam em Betel, saíram ao encontro de Eliseu e lhe disseram: Sabes que o Senhor hoje tomará o teu senhor, elevando-o por sobre a tua cabeça? Respondeu ele: Também eu sei, calai-vos. Disse Elias a Eliseu: Fica-te aqui, porque o Senhor me enviou a Jericó. Porém, ele disse, tão certo como vive o Senhor e vive a tua alma, não te deixarei. E assim foram a Jericó. Então os discípulos dos profetas que estavam em Jericó se chegaram a Eliseu e lhe disseram: Sabes que o Senhor hoje tomará o teu Senhor, elevando-o por sobre a tua cabeça? Respondeu ele, também eu sei, calai-vos. Disse-lhe, pois Elias: Fique-te aqui, porque o Senhor me enviou ao Jordão. Mas ele disse: Tão certo como vive o Senhor e vive a tua alma, não te deixarei. E assim ambos foram juntos. Foram cinquenta homens dos discípulos dos profetas e pararam a certa, certa distância deles. Eles ambos pararam junto ao Jordão, então Elias tomou o seu manto, enrolou-o. E feriu as águas, as quais se dividiram para os dois lados e passaram ambos em seco. Havendo eles passado, Elias disse a Eliseu: Pede-me o que queres que eu te faça antes que seja tomado de ti. Disse Eliseu: Peço-te que me toque por herança porção dobrada do teu espírito. Tornou-lhe Elias: Dura coisa pediste. Todavia, se me vires quando for tomado de ti. Assim se te fará, porém, se não me vires, não se fará. Indo eles andando e falando, eis que um carro de fogo com cavalos de fogo separou um do outro. E Elias subiu ao céu, não nos cavalos de fogo, na carruagem de fogo, como a gente vê e canta por aí, mas num redemoinho. O que vendo Eliseu, clamou: Meu pai, meu pai, carros de Israel e seus cavaleiros. E nunca mais o viu. E tomando as suas vestes, rasgou-as em duas partes. Então levantou o manto que Elias lhe deixara cair, e voltando-se, pôs-se à borda do Jordão. Tomou o manto que Elias lhe deixara cair, feriu as águas e disse: Onde está o Senhor, Deus de Elias? Quando feriu ele as águas, elas se dividiram para um e outro lado, e Eliseu passou. Vamos orar. Pai, nós lemos a tua palavra e ela é intrigante para nós, ao mesmo tempo que é encantadora. Não só por causa das coisas escritas, mas aquilo que estas palavras inscritas aqui, a verdade dos fatos, a narrativa da história verdadeira, como aconteceu, inflama as nossas almas, faz queimar o nosso coração e desperta em nós a desejos que nós sabemos que vêm de ti. Nós reconhecemos diante do Senhor que somos indignos de até mesmo meditar nessas coisas. Mas na tua graça, na tua misericórdia, na tua bondade, no teu amor que é imenso e é intenso por nós, o Senhor, abre diante dos nossos olhos aquilo que o Senhor fez no passado, e que o Senhor pretende fazer também no presente através de nós. Eis-nos aqui, Senhor Deus, assentados diante do Senhor e a Tua palavra. Pedimos que o instrumento que o Senhor escolheu para transmiti-la seja fiel. E rogamos que o Senhor estenda as tuas mãos sobre nós e nos abençoe com a Tua palavra. Oramos em nome de Jesus. Amém, Senhor Deus. Os momentos são de despedida e essa, esse texto, olhando para ele com os olhos do Novo Testamento, ele nos leva a perguntar o que significa, então, ser cheio do Espírito Santo. Aquilo que Paulo fala em Efésios capítulo 5, verso 18 a 21, enchei-vos do Espírito, falando entre vós com salmos, entoando, louvando de coração ao Senhor, dando sempre graças por tudo e... Ah, Sujeitando-vos uns aos outros no temor de Cristo, enchei-vos do Espírito. Uma canção evangélica contemporânea, e aqui por contemporânea eu tenho que falar desde o meu período da mocidade, já tem um bom tempo que eu não ouço essa música ser cantada por aí, graças a Deus, mas ela diz que nós devemos e nós podemos e devemos desejar ficar embriagados com o Espírito Santo. Como se ser cheio do espírito fosse algo completamente semelhante àquelas pessoas cambaleantes que nós vemos andando pelas ruas às madrugadas, as não frias, porque Goiânia é raro ser frio, mas as madrugadas quentes de Goiânia, porque foram para um bar, foram para algum lugar e beberam muito. Na minha adolescência, meus pais tinham uma mercearia e nessa mercearia a gente vendia a tal da pinga. E minha mãe, que tinha muito medo de que nós sofrêssemos algum ataque lá, ela limitou a três doses por pessoa. Então eu tinha 16 anos de idade, já era crente, frequentava a igreja preteriana e tinha que servir três doses de pinga para gente que já chegava bêbado de outra mercearia. Muitos sabiam que lá não era permitido vender tanto assim, então eles bebiam bastante no bar da esquina e vinham tomar as três doses na nossa mercearia. E um dia vieram três de uma vez. E eles mal conseguiam ficar em pé na minha frente para pedir a tal da pinga. Ficavam cabaleando de um lado para o outro. E eu me lembro bem desse dia porque foi o dia que a minha mãe decidiu não vender mais esse negócio graças a Deus. Um terminou em cima do telhado da casa dele no dia seguinte. O outro foi parar internado no hospital porque passou muito mal. E o terceiro nem lembro exatamente o que aconteceu, só sei que foi uma coisa muito ruim. Como eu era de menor, minha mãe pensou que aquilo poderia trazer problemas para ela como dona de um estabelecimento comercial. E a gente pegou aquelas garrafas todas e elas sumiram da nossa mercearia. Uma pessoa bêbada não se controla. Uma pessoa bêbada não sabe o que faz, portanto, é um erro de interpretação execrável alguém dizer que uma pessoa cheia do Espírito Santo é como uma pessoa bêbada, embriagada. A palavra de Deus diz que ser cheio do Espírito Santo é exatamente o oposto da embriaguez, porque a palavra de Deus diz que nós devemos ser sóbrios. Quem é cheio do Espírito Santo é exatamente o oposto de uma pessoa que está embriagada, é uma pessoa que está plenamente consciente de si, de quem é, de o que deve fazer e para onde deve ir e com quem deve andar na sua vida. Ser cheio do Espírito Santo não tem nada a ver com perder a razão, perder o bom senso, perder a direção das coisas do que estão acontecendo. Pelo contrário, ser cheio do Espírito Santo é exatamente quando você está plenamente consciente de tudo ao seu redor e assim, num equilíbrio perfeito e pleno para tomar a melhor decisão que você precisa tomar diante de qualquer situação. Ser cheio do Espírito Santo é o oposto da embriaguez. A melhor, a melhor interpretação é que ser cheio do Espírito Santo é você estar plenamente capaz em sensatez e não em insensatez naquele momento. A plenitude do Espírito, ela produz equilíbrio e não desequilíbrio. Ela produz sabedoria e não insensatez, ela produz sobriedade jamais, nunca Embriaguez e perca do nosso controle emocional ou intelectual ou racional, qualquer que seja. Então, a palavra de Deus nos ah, pergunta: o que é que nós vimos fazer aqui? O que é que nós viemos ou o que, é que nós vimos buscar aqui? Porque Deus só pode oferecer para nós equilíbrio, moderação, sensatez, uma vida. Ah, regrada, tranquila, uma vida que sabe o que fazer e não perder-se. E eu falo isso porque em alguns cultos protestantes, em algumas missas católicas, em algumas reuniões de cristãos nesse país parece que o que as pessoas buscam de Deus é exatamente perder o controle. Ser cheio do Espírito é sair fora de si e se deixar levar. Mas quando você lê textos como esse, e quando você conhece a história, histórias como a história de Eliseu, você percebe que a presença do Espírito, a ação do Espírito, a direção do Espírito na vida dele faz com que ele seja um homem sensato, tranquilo, manso, capaz de tomar decisões e sóbrio para dar orientações às pessoas. O contexto é o final do ministério de Elias. Elias recebeu de Deus três tarefas lá naquela caverna. Nós meditamos no texto de Primeira Reis 19. Aqui Elias estava angustiado achando que Jezabel finalmente iria matá-lo. Então Deus ah, o leva numa caminhada de 40 dias para uma caverna aonde Deus quer falar com ele. Tem um terremoto, mas Deus não está no terremoto. Tem fogo, mas Deus não está no fogo. Tem um vento impetuoso, Deus não está no vento impetuoso. E de repente tem ali aquele vento suave, calvinista. É ou não é? E aí a Bíblia diz que Deus falou naquele ventinho, poderosamente na vida de Elias. E naquele momento de calmaria, Deus diz para Elias que ele tem três tarefas. Ele deve ungir Jeu, rei de Israel, ele deve ungir Asael, rei da Síria, e ele deve ungir Eliseu, filho de Safate, o seu sucessor. Das três tarefas, Elias só teve tempo e oportunidade de realizar uma delas, a terceira, a última ele começa a fazer as coisas de trás para frente. Ele escolhe Eliseu, e desde 1 Reis 19, Eliseu tem acompanhado Elias em todos os momentos do seu ministério. Era um jovem, Deus o escolheu, ele vem de uma família que provavelmente tinha recursos, porque quando Elias o encontra, ele está no campo, arando o campo, e o seu arado é puxado por uma junta de 12 bois. Eu não tenho nenhum, ele tinha doze, só para arar o campo. E quando Elias joga o seu manto sobre ele, Elias diz: Você sabe o que eu fiz? Ele oferece um churrasco, daqueles doze bois, dois viram churrasco, convida a vizinhança toda, se despede de todo mundo, e a sua vida agora é para Deus, acompanhando o ministério de Elias segundo o cálculos das cronologias bíblicas Eliseu vai servir a Deus como profeta por 50 anos e todos os milagres todas as narrativas que nós lemos a respeito dele devem ser distribuídas no ministério de 50 anos não aconteceu hoje amanhã depois da manhã tem espaços entre um evento e outro que nós precisamos pensar. E olhando para Eliseu dessa forma, eu quero me concentrar nesse pedido que Eliseu faz a Elias, depois que os dois ficam sós, ao Deus permitir que aqueles 50 homens que vinham seguindo para ver o que ia acontecer fossem separados do outro lado do rio. Então, Elias, percebendo que a hora chegou, diz: O que você deseja de mim? Embora a gente esteja em época de Aladdin no cinema e muita gente já foi assistir, Elias não está prometendo para Eliseu três desejos. Ele está falando de um desejo, e ele sabe muito bem que ele não pode realizar desejo nenhum. E Eliseu então faz esse pedido estranho, culturalmente incompreensível para nós brasileiros. Eu quero por herança. Porção dobrada do seu espírito. O que, é que significa isso? O pedido de Eliseu, porção dobrada do seu espírito, ele tem duas características que eu gostaria de meditar um pouco com os irmãos sobre elas. Primeiro que o pedido de Eliseu estava baseado na convicção da continuidade do ministério. Desde 1 Reis 19, Eliseu sabe. Que será o substituto, será o continuador da obra de Elias. Então, quando Elias diz a ele três vezes: fica aqui, porque Deus me enviou para lá, Deus me enviou para ali, Deus me enviou para acolá, Eliseu sabe, ele tem a convicção de que ele não deve se afastar de Elias, porque o seu ministério está intimamente ligado à continuação daquilo que Deus começou a fazer através de Elias. Então Elias fala: fica aqui enquanto eu vou a tal lugar, e ele diz: de forma nenhuma eu vou ficar ao seu lado, é assim que deve ser. Elias desejava viver a sua partida em solidão, ou ele estava testando a lealdade de Eliseu para com o seu ministério? É o pastor efetivo vendo se o pastor auxiliar está acompanhando bem as coisas que ele está fazendo. Existem momentos que nós não desejamos presenciar, mas a nossa condição, a nossa missão, aquilo que Deus separou para nós fazermos e vivermos como seus servos, nos obrigam a estar presentes. Eu não gostaria de estar presente no momento da morte do meu pai e da minha mãe, mas era meu pai, era minha mãe, eu tinha que estar lá. Assim também. Eliseu não gostaria de ver o último momento de Elias, mas ele tinha que estar lá, e ele sabia que isso era de Deus, e ele não podia rejeitar a vontade de Deus para a sua vida, porque ele continuaria esse. Ministério. E ele tinha uma missão para terminar, porque Elias, das três tarefas que havia recebido, ele só havia cumprido uma. E nós sabemos, pela leitura do texto, os irmãos já leram a Bíblia inteira, que Eliseu vai fazer o que Deus havia determinado para Elias fazer no que diz respeito a Jeú em Israel e Asael na Síria. Ele continuará aquilo que Deus havia começado a fazer com Elias. Mudanças na vida da igreja não quebra a obra de Deus no nosso meio. Algo que as igrejas e as igrejas presbiterianas precisam aprender é que quando Deus faz mudanças no, no tabuleiro das suas ações, tirando um servo e colocando outro no lugar, não é porque a obra parou ali, ele continuará fazendo. Quando Simon adoeceu em 1867, e ele foi visitar a sua filha, que estava sendo criada por sua irmã em São Paulo, sendo ele pastor na igreja do Rio de Janeiro. Ele chegou com febre, febre alta em São Paulo, e adoeceu, e era febre amarela. E naquela época, a febre amarela matava muito mais do que ainda mata hoje. E a sua irmã pegou um bloquinho, sentou-se ao seu lado, percebeu que ele iria morrer naquele dia. E fez algumas perguntas para ele. Quais são os seus últimos recados? Para a missão norte-americana. Para os seus amigos. Para a igreja do Rio de Janeiro. E ele disse para a igreja do Rio de Janeiro: diga para eles: não se preocupem, Deus levantará outro. E Deus levantou Blackford. E depois levantou Antônio Trajano. E depois levantou Álvaro Reis, três homens que foram grandes pastores, seguindo no mesmo caminho que Symington veio para o Brasil servindo ao Senhor. Quando nosso seminário foi fundado em Recife, lá em Garanhuns, na verdade, por um homem chamado Martinho. Que era um, um camponês agricultor, mas que amava estudar e se tornou um homem muito culto e preparado. E ele achou que precisava fundar uma casa para preparar pastores para o Nordeste brasileiro. E ele morreu de repente, sem mais, sem menos. E tinha acabado de chegar dos Estados Unidos um missionário chamado Enderlight. E ele fez um sermão. E no sermão ele disse assim: Olha, Deus levou Martinho, mas ele não levou o seminário. E o seminário então foi fundado, está lá até hoje em Recife formando pastores para a IPB. Eliseu tem plena consciência disso. E outra coisa que é maior do que isso que eu já falei, é que Eliseu e Elias estão vivendo num momento de novas revelações. Sempre que Deus começa um período de novas revelações, Ele, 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 Ele prepara pessoas para a envergadura dessas obras. Nós temos na Bíblia três grandes períodos de revelação: o período de Moisés, na libertação do Êxodo, o período de Samuel, Elias, Eliseu e os profetas, e depois o período do Novo Testamento. Sempre que Deus traz esses períodos de revelação, ele levanta homens que ele mesmo capacita para fazer isso eliseu tem plena consciência de que deus está plantando implantando o um ministério profético que depois vai ser vai se evidenciar como um dos ministérios dos ofícios de cristo para a sua igreja. E qual que era o papel destes homens que Deus estava preparando, dos quais naquele momento Elias era o seu principal representante, e nós acabamos de ler que haviam 50 outros seguindo, querendo saber o que é que vai acontecer. O que vai acontecer quando Elias foi embora? Eliseu está plenamente consciente de que Deus o escolheu para continuar esse projeto e que. Ah, ele o levará a termo. A missão dos profetas era encorajar o povo de Deus a confiar exclusivamente na sua graça, não na Síria, não na Síria, não no Egito, mas no Deus que os tirou do Egito e os colocou ali, porque Ele é o seu libertador. A missão dos profetas era lembrar o seu povo de que a segurança e a bem-aventurança só dependiam da fidelidade à aliança. É por isso que nos livros de reis e Samuel e também crônicas, quando diz que um, de, que um rei é bom e que um rei é ruim, nós temos ali já, lá, já, já de cara um critério para saber: ele é bom porque ele foi fiel à aliança, ele é mau porque ele rejeitou a aliança. E os profetas eram aqueles que proclamavam a fidelidade à aliança e o arrependimento para aqueles que haviam se afastado da aliança com Deus. Eles também encorajavam Israel quanto às coisas futuras. Se você desobedecer, Deus te tirará daqui. Mas se você obedecer, Deus te abençoará e te fará uma nação forte. E, por fim, os profetas anunciavam, a, a, eles tinham como ministério selar a qualidade autorizada da mensagem de Deus quanto... Ah, quando a profecia se cumpriria de maneira objetivamente averiguável. Ou seja, o que o profeta falasse quanto ao futuro deveria se cumprir do jeito que ele havia dito, Moisés havia dito isso em Deuteronômio 18. No entanto, Elias, Eliseu, Ezequiel, ah, Jeremias têm que lidar todo santo dia com falsos profetas que enganam o povo e que vendem as suas almas. E hoje em dia não é diferente, irmãos. Todo santo dia tem um profeta novo aí anunciando uma mentira com cara de verdade, com a finalidade única de arrancar das pessoas dinheiro e obter em cima disso o prestígio perante as massas. Mas essas pessoas não querem em nenhum momento sequer levar qualquer pessoa que seja a Deus. O Senhor Jesus repreendeu os fariseus porque diz que eles criam de forma correta. Mas eles enganavam as pessoas, e eles eram como aquelas pessoas que estavam na entrada do templo e que ficam paradas no meio da porta, atrapalhando os outros a entrarem. Elas não entram e atrapalham os outros de entrarem. Não sei quantos já chegaram na igreja e tinha alguém parado ali, naquela porta de vidro, bem no meio, sem saber se entra, sem saber se sai, e você quer entrar e não consegue, porque o caminho está tampado. Está cheio de gente. É possível você não experimentar a graça de Deus, ainda que você esteja próximo aonde ela esteja se manifestando, e ainda atrapalhar os outros que queiram usufruir desse presente de Deus para, sua, para o seu povo. E os profetas foram enviados por Deus para limpar o caminho, para tirar essas pessoas da frente, da entrada, para que as pessoas possam ir até Deus e encontrar em Deus livremente o refúgio que Ele prometeu àqueles que nele creem. Para que isso pudesse ser feito, eles falavam da responsabilidade moral das pessoas, eles falavam do nome de Deus insistentemente. E eles prediziam várias coisas ligadas às promessas que Deus estava fazendo. E algo que nós muitas vezes não percebemos das mensagens dos profetas, é que muito mais do que. No, mais de 90% do que eles falam não tem a ver com o futuro. Tem a ver com o presente. Com a importância e com a necessidade de mudança na vida presente. Eliseu tinha consciência disso. E é por isso que ele vai com Elias até o final. Mas, em segundo lugar, a porção dobrada do espírito, ela envolve responsabilidade também dobrada. Vale a pena nós relermos outra vez o verso 9 e o verso 10 a respeito desse pedido de Eliseu. Havendo eles passado, Elias disse a Eliseu: Pede-me o que queres que eu te faça antes que seja tomado de ti. Disse Eliseu: Peço-te que me seja que me toque por herança, porção dobrada do teu espírito. Tornou-lhe Elias: Dura coisa pediste. Todavia, se me vires quando for tomado de ti, assim se te fará; porém se não me vires, não se te fará. Elias, Eliseu pede porção dupla do Espírito e, Eliseu, e Elias responde com todas as letras, esse é um pedido difícil. Por quê? Porque para nós, porção dobrada é o dobro do Espírito Santo que Elias tem para Eliseu fazer milagres. Grande parte dos comentaristas bíblicos que você lê a respeito desse texto, eles dizem que porção dobrada do espírito é a capacidade de, de usar o poder do espírito mais vezes. E aí tem uma matemática simples: a Bíblia res, registra sete milagres realizados por Elias, mas ela registra 14 realizados por Eliseu. Então as pessoas com toda a simplicidade já entendem logo de cara que a porção dobrada é a capacidade de fazer o dobro. E para quem vive num país da teologia da prosperidade, olha aí o tema: eu quero mais, eu quero fazer mais, eu quero ter uma performance, um um trabalho que aparece mais. No entanto, não é isso que o texto quer dizer. A raiz do pedido de Eliseu está lá em Deuteronômio capítulo 21, versículo 17, quando Moisés está explicando a respeito de casamento e divórcio, e ele então trata da, da dura questão de filhos bastardos que são primogênitos. Então ele diz: mas ao filho da aborrecida, reconhecerá por primogênito, dando-lhe dobrada porção de tudo quanto possuir. Porquanto aquele é o primogênito do seu vigor, o direito de primogenitura ou da primogenitura é dele. Não importa se você não ah, dá o devido valor àquela sua primeira mulher. O filho que você teve com ela, que é o mais velho da sua família, ele tem o direito da primogenitura. E o primogênito, ele recebia a metade da herança. A outra metade era dividida em duas partes, 25% para a mãe e 25% para os outros, às vezes, 12 irmãos. Mas o primogênito ficava com a metade. E essa metade era chamada de porção dobrada. Ele recebia o dobro dos seus irmãos, porque ele era o mais velho, só por essa razão. O que, que Eliseu está pedindo aqui? Ele está pedindo o direito de ser reconhecido como o verdadeiro sucessor de Elias, o seu primogênito. Ou seja, ele está pedindo que, Deus lhe dê condição de ser reconhecido perante os outros, e ali do outro lado do rio já tem 50 esperando notícias do que está acontecendo sobre quem vai continuar o ministério de Elias para frente. Essa porção do primogênito fala da herança, o filho primogênito tinha esse direito, Eliseu não estava pretendendo ser maior do que Elias. Fazer o dobro do que Elias fez, ele queria simplesmente ser reconhecido como o continuador da sua obra pela vocação divina. E não é à toa que o último milagre que Elias faz é o primeiro que Eliseu repete. Ele abre o rio Jordão usando o seu manto, então Eliseu vai lá e abre o rio Jordão usando o mesmo manto de Elias. Do outro lado do rio tinha uma plateia de 50 profetas querendo saber quem será o nosso líder. E Deus já traz Eliseu com a mesma autoridade que ele havia dado para Elias, o seu servo. Então, o ministério de Eliseu, ele é construído em cima desse pedido de que ele não quer ser mais mas ele também não quer ser menos. Ele quer ser o continuador, pela graça de Deus, da obra. A resposta de Elias é clara. Isso que você está pedindo é duro. O que é duro? Ter o dobro do Espírito Santo? Não. O que é duro é você estar plenamente consciente da responsabilidade. Que você recebeu. Deixa eu dar um exemplo do Novo Testamento. Paulo, quando ele está terminando o seu ministério, escreve para Timóteo, 1 Timóteo, capítulo 1, versículo 12, ele começa o seu último testemunho da sua conversão, ah, dizendo que ele é grato a Deus porque Deus ah, lhe confiou as mãos, lhe encarregou do ministério de proclamar a palavra. E ele escolhe uma palavra. Que foi traduzida por encarregar, que quer dizer carregar uma carga pesada. Encarregar é dar uma carga pesada para o outro fazer. É isso que Elias está dizendo. Paulo recebeu de Deus uma tarefa pesada, que é a proclamação do Evangelho. E você lê nos versículos anteriores a natureza disso quando ele diz que enfrentou parricidas, matricidas, homicidas dentro da igreja. Pessoas que ele pregou o Evangelho que eram pessoas que desobedeciam os pais. Pessoas que a quem ele pregou o Evangelho que eram pessoas que amavam a mentira e odiavam a verdade. E ele sofreu durante muito tempo no meio dessas pessoas e do meio dessas pessoas Deus foi tirando, salvando, levando ao arrependimento um e outro para que eles conhecessem o evangelho. É muito bom nós estarmos aqui assentados adorando a Deus. Mas os irmãos sabem de onde vieram. Uma vez eu recebi no meu gabinete um senhor e uma senhora. E ela disse: "Pastor, eu quero contar para o senhor como foi que eu conheci Cristo. Eu sou muito mais velha que o meu marido e a nossa relação começou a ficar Deficitária. Então nós resolvemos, como dizem as novelas e os programas de televisão, apimentar o nosso casamento. Trouxemos bebida para dentro do casamento e um dia nós resolvemos contratar uma prostituta para fazermos sexo a três. E ela veio. E quando a coisa ia começar, Deus nos impediu. Nós estávamos bêbados, mas Ele não deixou acontecer. Naquele dia nós percebemos que nós estávamos andando longe de Deus, caminhando cada vez mais para longe. E se não fosse uma ação DELE nosso coração ali, naquele momento, nós teríamos afundado mais e mais e mais e mais. nós tratamos com pessoas assim eu recebi uma senhora uma vez que tinha sido uma miss na cidade onde ela morava mas ela por causa de uma experiência pecaminosa que ela viveu ela tinha se tornado uma mulher muito gorda e ela vivia convivia com isso e ela veio ao meu gabinete, e durante duas horas me contou a vida dela inteirinha, dizendo que ela tinha que resolver um problema com o seu filho, para quem ela precisava pedir perdão, mas que ela não tinha coragem. Mas ela tinha contado a vida dela para o pastor de uma outra igreja, tinha contado a vida dela para o pastor de uma outra igreja, e eu já era o terceiro. Então, ele fez uma pergunta. Minha querida, você está falando de uma pessoa que você ama, a única coisa que você precisa fazer é chegar para ele e pedir perdão. E ela virou para mim e disse assim: Eu tenho que falar para eles que eu falei para o senhor. Eu falei: Você assim, não tem que falar, mas se é isso que está te pedindo, de amar o seu filho e receber do seu filho o seu amor, faça isso e você vai ver o que Deus vai fazer. E ela então virou para mim e disse: Eu não faço isso. Jamais. Meu filho vai ficar sabendo o que eu fiz. Então eu perguntei a segunda pergunta: Então por que a senhora veio aqui? Por que a senhora veio aqui? Eu estou dizendo o que Deus está falando para você fazer a fim de você resolver a sua vida. Ela se levantou. Ela foi embora. De vez em quando eu cruzo com ela ali no centro de Goiânia. E ela se lembra de mim. Essa experiência já tem mais de 15 anos. E quando ela me vê, ela vira o rosto para o outro lado. Ela teve coragem de contar para três estranhos a vida dela, com detalhes. Mas não tinha coragem de olhar para o seu filho e pedir perdão. Dura coisa. Me pediste discernimento espiritual, ser cheio do Espírito Santo, é um negócio muito complicado, irmãos. Uma vez eu estou atendendo uma senhora muito charmosa, muito elegante, muito bem vestida, como, como as mulheres gostam de falar, uma mulher de porte. E ela, muito educadamente, falando comigo, pedindo oração: Pastor, eu gostaria que o senhor orasse por mim, porque eu acho que tem uma mandinga no meu quintal. Alguém fez algum feitiço contra o meu marido, porque ele não acerta no emprego. E a gente que tinha bens e tinha propriedades, nós vivemos hoje de favor na casa de um parente. E ela, com toda a jovialidade, com toda a educação, vinha tecendo aqueles comentários a respeito de macumba e coisas que tais que ela achava que era o motivo da, das ruínas da vida dela. E eu fiz uma pergunta. Eu perguntei para ela só uma coisa. Minha irmã, vocês estão passando fome? Eu estava no primeiro ano do meu ministério. Vocês estão passando fome? Ela parou, ela olhou bem fixa nos meus olhos e ela desatou a chorar. Aí ela abriu o coração. Eu me lembro de uma experiência do Reverendo Jeremias Pereira. Ele disse que um dia, um irmão, quando ele estava cumprimentando as pessoas à porta da igreja, perguntou para ele assim: Pastor, quem suicida perde a salvação? E quem conhece o Jeremias Pereira, ele sempre conta uma piadinha ou outra e depois dá a resposta. Mas ele disse que foi para casa e antes de dormir aquilo veio à sua cabeça. Por que, que aquele irmão fez essa pergunta? Ele chamou o irmão no seu gabinete no dia seguinte, ele foi lá na casa dele. Por que você me perguntou aquilo? E ele então contou a história, era um empresário rico da igreja que estava com uma dívida imensa. E estava pensando em suicidar-se naquela semana. Discernimento, ser cheio do Espírito Santo, nos leva, às vezes, a fazer perguntas estranhas, a fazer pedidos que ninguém compreende, e a dizer certas coisas para certas pessoas que elas não querem ouvir, mas que é a palavra de Deus para o seu coração naquele momento. E Elias, que sabia muito bem o que era isso, disse para Eliseu: Olha, isso é duro, mas se você está pedindo, se você ver o que vai acontecer, Deus vai te dar. Isso me ensina algumas coisas. Primeiro, que a plenitude do espírito é mais do que fazer o dobro dos milagres de Elias. O que me impressiona na vida de Eliseu, ele vai fazer o dobro de milagres de Elias. Mas os milagres de Eliseu são, aqui eu não estou querendo menosprezar o que a palavra de Deus diz, não estou querendo dizer que o milagre é, é, é pífio, mas você vai comparar, boiar um machado com fazer descer fogo do céu? Você vai comparar com jogar farinha numa panela com correr à frente do, da carruagem de Acabe, como Elias correu? Parece que é só uma questão de número, mas quando você olha mais de perto a vida de Eliseu, você vai perceber que Deus lhe concede um discernimento espiritual muito forte. Você percebe que, nós vamos pregar nesse texto aqui, quando ele vai conversar com Azael, Deus já tinha mostrado para ele tudo o que Azael ia fazer, e mesmo assim ele foi lá ungilo. Um e aí ele está olhando para Azael, Azael está olhando para ele, e a Bíblia diz que Eliseu fica encabulado e ele chora. E Azael pergunta: O que está que acontecendo? Ele diz: Eu sei o que você vai fazer com o meu povo. E Em outra experiência, no caso da Sunamita, Deus resolve não contar para Eliseu o que vai fazer. E o filho dela morre. E ela manda um mensageiro, e quando Eliseu vê o mensageiro chegando, ele fala para Jezí: ali tem coisa, e Deus não me disse o que é. Porção dobrada do Espírito significa andar com Deus como Enoque andou, como Moisés andou, como Elias andou. Não é só ter poder à disposição para exibir-se, mas é andar nos mesmos caminhos daqueles grandes homens, que são grandes não porque são grandes, mas porque andaram com Deus. Grande é o Deus com quem eles andaram. E aí os dois estão conversando sobre isso e. De repente, não mais que de repente, olha lá uma carruagem de fogo atropelando os dois. E cai um para um lado e cai um outro para o outro. O texto original da a ideia de que a carruagem veio e parou entre eles de modo que um ficou do lado de lá e o outro ficou do lado de cá, e Elias foi levado no redemoinho e Eliseu viu o que estava acontecendo, mas uma frase sai da boca de Eliseu, ah, que está aí no texto, e deixa eu ler, que ela não vem na minha memória na hora que eu preciso. Ele diz, meu pai, meu pai, verso 12, carros de Israel e seus cavaleiros. Que frase esquisita. Warren Wisby, comentando esse texto... Ele diz que essa frase na boca de Eliseu é uma homenagem de Eliseu a Elias. Outros pensam de forma diferente, mas eu achei muito interessante a ideia de Warren Wisby. Ele diz que, quando ele fala isso, ele está recordando Levítico 26, onde Deus diz que por abençoar o seu povo, um correria atrás de mil, e dois correriam atrás de dez mil. Num campo de batalha. O que Eliseu está dizendo aqui de forma poética é que Elias é um destes que Deus escolheu e abençoou que valem por mil. Que vale a pena você andar com Ele, que vale a pena você aprender com Ele, que vale a pena você tê-lo conhecido. Porque é um homem de Deus entre nós. Na minha vida ministerial, eu tenho conhecido algumas pessoas, que, na minha opinião, são santas, verdadeiramente santas. Um homem que eu conheci e que me impressionou muito ter sido pastor dele foi um homem chamado Joaquim. Ele era presbítero. A gente sempre, às vezes, pega no pé dos presbíteros, hoje eu quero falar bem. Seu Joaquim era é presbítero, eu já contei essa experiência aqui. E um dia um senhor tinha um bar do lado da casa dele, as pessoas encheram a cara de cerveja e foi lá e fez xixi no portão dele, pleno meio-dia. E ele, como bom cristão, ficou irado e foi lá e xingou tudo aquele homem. Estou fazendo uma ironia, mas aquilo pesou no seu coração. Uma semana depois, sete dias depois da reunião do conselho, o senhor Joaquim estava tristíssimo, cabisbaixo, quebrantado. Não era o jeito normal dele. E os presbíteros e eu perguntamos: o que está acontecendo, Joaquim? Eu pequei. Eu devia ter dado bom testemunho para aquele senhor que fez aquela sujeira na porta da minha casa. Mas eu xinguei ele tudo, pastor. E agora, como que eu vou falar de Jesus para ele? Quando ele falou isso para nós, o conselho todo, os presbíteros, eu também, nós nos quebrantamos. Nós nos quebrantamos. Porque Deus age na vida do seu povo. Ele convence a gente quando a gente erra. Ele não deixa a gente se perder. É um privilégio andar com gente assim. Não tem nada melhor na vida de um pastor. Do que andar com gente assim, que Deus está lá dentro, que Deus está falando, que Deus está mexendo com Ele isso é porção dobrada do Espírito, irmãos. Deus perto, não longe, Deus com a gente e a gente com Deus. Isso significa maior comunhão com os planos de Deus. O ministério vidente de Eliseu é singular. Ele anda com Deus e ele sabe que Deus anda com ele. Quando o exército sírio cerca a sua casa e Jeazis se desespera, nós vamos morrer. Ele só fala assim: Deus abre os olhos dele. Para que ele veja quantos anjos estão aí ao nosso redor. Maior aquele que está com a gente do que aquele que está com o mundo. O maior inimigo da plenitude do espírito não é o diabo, irmãos, são os nossos pecados, os nossos desejos. As coisas que nós vamos colocando adiante de Deus na nossa vida. E a vida de homens como Elias, Eliseu, Moisés, tantos outros, mostram que é possível afastar essas coisas para andar e conhecer o Deus verdadeiro de Israel e da igreja. Onde está o Deus de Elias? Eliseu pergunta quando ele retorna. E ele bate lá o pano, o manto na água. E o rio se abre de novo. Para que fique bem claro que o Deus que andou com Elias continuará andando com Eliseu. Que o Deus que anda com você continuará andando com seus filhos, com seus netos, com aqueles que você vai trazer a Jesus. Deixa eu terminar. Três aplicações. A resposta às nossas orações está ligada à missão de Deus para nós e às nossas mais profundas motivações. O que motivou Eliseu a, a se apegar a Elias não era o desejo pelo sucesso, mas era o desejo por Deus. Lembre-se disso a você que é médico, a você que é psicólogo, a você que é engenheiro, a você que é músico, a você que é simplesmente um comerciante que trabalha nessa cidade, viva toda a sua vida na presença de Deus. Tudo o que você faz, tudo que nós fazemos, Deus conduzirá para o seu propósito. Segundo, a plenitude do espírito envolve um aumento de responsabilidade, dura coisa é o que pediste, mas também em mais plenitude da graça. Quando você se envolve com as coisas de Deus, Ele se envolve com as suas coisas. Nunca se esqueça disso. E terceiro, Eliseu foi ousado ao pedir isso, mas também foi fiel foi leal. Ele não queria ser mais do que Elias. Ele queria continuar servindo ao Deus de Elias. Ele não bus ele buscava a capacitação, não o espetáculo. Ele buscava a segurança, a segurança de que Deus continuaria, não a ostentação. Ele queria conhecer a Deus e não ficar conhecido por causa de Deus. Ele não queria ser maior do que Elias, mas apenas ser um sucessor digno. Ele procurava o equilíbrio, não a adrenalina e a aventura. Fazer a vontade de Deus não é um brinquedo, mas é a razão da nossa vida e da nossa existência. Vamos orar. Diante de ti o teu povo, Senhor, que ouviu a tua palavra e aguarda do Senhor orientação para continuar te servindo e andando na tua presença. Aplica no coração de cada irmão e de cada irmã o quinhão que o Senhor separou da bênção dessa noite para si. Abençoa os irmãos que nos acompanham também pela internet, que eles sejam tocados por ti neste momento. Visita-nos, Senhor Deus. Desperta-nos, Senhor Deus. Enche-nos de ti. Para que nossos dias sejam para a tua glória. Para que o nosso mover seja na tua direção e ao teu serviço. Vem, Senhor Deus, abençoar-nos. Alimenta-nos agora também espiritualmente através da ceia do Senhor. Nós oramos em nome de Jesus. Amém.